Temos uma batalha aqui de Stegossauro versus Tiranossauro Rex, que está no seu território tentando mostrar a soberania mais uma vez ao Stegossauro. Deu aqui um ataque e deixou com 71, 74% aqui o Tiranossauro, 61% agora o Stego e 48% e saúde baixa. Ah não, galera, já perdemos o Tiranossauro Rex. Tá 47 agora. Vamos ver. Será que vai pra 40, 46? É, já era. E parece que o Spike aqui capturou um Galimimus. Nossa! Eu até achei que era eu, porque se não me engano, eu tava andando por aqui. Olha pra onde eu fui. Inteligente. E podemos ver também que os Galimimus estão por todo o safari. Olha só onde eles foram. Aqui também foi aonde eu percorri, porque basicamente eu tava aqui, né, e acabei descendo até essa parte. Está aqui o Galimimus Russell, passeando bem afastado do Carnotauro. E bom, a carcaça aqui do nosso Gigantossauro já está sendo saboreada agora por um Gigantoraptor. E lá em cima teremos agora uma carcaça de Tiranossauro Rex. Infelizmente, né? O Trevo acabou perdendo a batalha contra o Stegossauro, então no final das contas os Stegossauros estão sendo soberanos aqui desta parte do vale. E a pedidos de vocês, então nós temos aí os pedidos dos acionistas, ao qual nós teremos diversos Velociraptors, assim como a Alpha do Jurassic Park 3, e também os outros Raptors dos outros filmes. E também nós temos aí o Shunt, mas infelizmente como não tem o Shunt, eu coloquei um Edmontossauro, que se chamará de Marco. Ele tá bem aqui, deixa eu ver, cadê? Tá aqui, ó. É um casal de Edmontossauro, né, então eles vão aparecer aqui no nosso safari, assim como os Velociraptors. E também, a pedidos dos cientistas, nós teremos uma manada de Nodossauro e também Driossauros. Vamos soltá-los aqui e torcer para que sobrevivam bastante. Parece que o Trevo quer ser eliminado pelo Stegossauro. Já chegou aqui perto, tomou a rabada, caiu, já era. Eliminado. O Tiranossauro Rex foi eliminado pelo Stegossauro, que tá dominando aqui a parte de cima de fato. Eles estão botando pra correr geral. E tem um aqui que tá ameaçando não sei o que, os pequenininhos, véi. Tão ameaçando os Microcerato. Esses aqui viraram carnívoros, esses Stegossauros. Que é isso? Vocês viram, né, que ele tava agressivo aqui. E eu acho que era pro Micro mesmo. Coitado, velho. Bom, dessa vez tá chegando aqui toda a galera, então de repente, com a entrada de alguns herbívoros, comece a ter alguma modificação aqui na parte de cima. Os Nodossauros vão chegar aqui e também os Velociraptors que estarão nesta ilha. Mas eles irão migrar, né, provavelmente. Eu coloquei alguns outros Velociraptors aqui na parte de baixo e aqui também tem alguns outros Nodossauros e os Drills estão exatamente aqui, no meio da ilha. Eu acho que é um bom local. Já vou colocar aqui o nomezinho do Shunt, de Marco, que é o macho, e teremos a fêmea também que vai estar chegando agora. Inclusive, olha a beleza desse Edmontossauro. Bota bonito, né, galera? Vai dizer. Excelente. Já tá chegando aqui o outro Edmontossauro. Perfeito. A fêmea tá descendo aqui e o Marco vai protegê-la. Ou vice-versa, vamos ver. Tá chegando a manada aqui, a família de Brachiosauros, já para recepcionar alguns Driossauros que estão chegando. Só espero que ele não seja capturado pelo Quetzal, né? Pode ser que aconteça isso. Começou a chover agora. Chegou uma neblina aqui, sinistro, na verdade. Eu acho que não é chuva, não. É só neblina. Ei, que da hora, galera. Ah, não. Pelo que parece, é chuva mesmo. Não é neblina só. Olha que cena, galera. Os helicópteros chegando e tá o Mobius aqui voando. Tem que cuidar pra ele não atacar, né, um desses helicópteros. Imagina. Temos também que cuidar a Samantha, que tá muito próxima aqui dos Drills. Não que a gente possa fazer alguma coisa, mas ficar observando, né, pra ver o que pode acontecer. Ó, o Mobius já colocou pra correr aqui a Samantha, que saiu correndo a toda velocidade. E nós temos Aladar destruindo aqui um outro Iguanodon, ou não, né? Vamos ver.
87%, 100%. Deu aqui um trocadão. 87%. Ih, na verdade ele tá apanhando. O Aladar que mais apanha aqui, né? Coitado. 75%, 100% ainda. Vai perder a liderança pelo visto. No meio da chuva. Perdeu, já era. Acabou a liderança pra ele. Temos alguns Ouro Titãs aqui. Estão apenas observando, né? Claro. Não vão batalhar. Está chegando aqui o grupo de Velociraptores. E a carcaça do Giga Shed já foi completamente devorada. Tava bem aqui, ó. Agora não está mais. E tem um Camarasauro que do nada ele decidiu vir pra cá, né? Ele saiu do conforto ali do pântano pra chegar aqui no meio desse grande lago. Eu não sei o que ele quer. Ele tá passeando aqui, né? Quer tomar um banho, eu acho. Pode ser. Vamos olhar aqui na parte de baixo. Não dá pra enxergar muito bem. Tem dois galimimos aqui, ó. Onde é que eu tô? Ih, rapaz. Ó, oh, que eu tô fazendo aqui, velho? Tô, sei lá, tô me aventurando agora no oceano. No grande lago. Já tá acalmando aqui também. Perfeito. Já parou a chuva. Deu aqui uma esfriada no safari. E olha que bonitinho. Os dois aqui conversando um com o outro. O cara quase pisou na comida do cara que tá se alimentando, beleza? Depois é devorado e não sabe por quê. Tá, nós temos o Iguanodon descendo pra cá agora. Pô, essa visão aqui tá maneira, galera. Olha isso. Temos alguns ceratopsídeos, saurópodes. Temos aqui o Iguanodon. Temos também o Gigantoraptor. Pô, muito da hora, galera. Bela imagem. Temos o Drill aqui. Que isso? Ah! Vai ser pego. Coitado. Já era. Devorado aqui. O Drillzinho, a Samantha acabou capturando ele. E o Batman já vai se preparar para uma batalha contra o Iguanodonte. Vamos ver se ele vai conseguir sobreviver a uma batalha contra um dinossauro que teoricamente tem um peso maior que o dele. Ó, 35%. Caraca, caco deu mordida que deu aqui no Iguanodon. É o Batman mesmo. Nossa, velho. Jogou pra cima como se fosse papel. Que isso? Olha o jeito que o Iguanodon ficou. Parece que o cara tá tomando banho de sol, sei lá. Que diabo é isso? E agora que eu observei o jeito que o Quetzal tava dormindo, bota bonito, hein? Tava todo encolhido, coitado. Eu acho que ele estava esperando a chuva passar porque as asas dele ficou meio molhada, ficou meio úmida. Aí tava secando ali no sol. E agora nós já temos o Tatu, que tá aqui, o primeiro nodossauro que chegou. E vamos já observar onde está o escavador. E tá aqui o escavador. Ó, tá perto de um Galimimus e de outro Drill. Ele ficou, né, como líder, já que ele foi o primeiro que chegou aqui. Perfeito, que é muito bom. E já tá... Ah, galera, olha isso! Ah, muito bonitinho. Tirando ali, né, o carrapato do seu amigo. Tá o Galimimus ali tomando água. Por enquanto, a paz começou a reinar um pouco mais aqui no safari. Pelo menos na parte do meio aqui, não tá tendo tanta caça, com exceção aqui do coitado do Drill, né, que acabou sendo capturado. Mas não teve mais batalha aqui. Nós tivemos batalhas na parte de cima, onde o Trevo foi eliminado. E também na parte de baixo aqui. Aqui a gente teve uma caçada do Spike bem no começo. E por aqui eu acho que não teve nada também na parte de baixo. Não que eu lembre. Mas enfim, a gente tem uma batalha aqui, né? Claro, do Batman. Mas é isso aí. Por enquanto até que tá tranquilo, assim, de certa forma. Não tá tendo tanta batalha quanto teve nos episódios anteriores, por exemplo. E olha só... E esses dois aqui vão ter que sair. Eu acho que vão ter que sair, hein? Já vão chegar aqui os Velociraptores e vão começar a tomar esse lugar. Eu, se fosse vocês, vazaria daí. E onde é que está o meu pequeno Dreadnoughtus? O David, que tá passeando aqui, andando pra lá e pra cá. Mas no seu devido território, protegendo ali o paraíso. E bom, a gente vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado e se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações
dos próximos vídeos e, claro, comentar qual outro dinossauro você quer ver aqui, beleza? Valeu, até mais e tchau!